Algumas semanas atrás eu postei um vídeo aqui no canal chamado O Jogo Flash de 2006 que esconde um segredo bizarro. E esse jogo em questão, senhoras e senhores, era Lacey's Wardrobe. Resumidamente, se tratava de um game em flash onde você precisava vestir a protagonista Lacey para que ela saísse em um encontro misterioso. Mas conforme o jogo vai passando, você começa a descobrir que as coisas não são tão inocentes quanto parecem. Só que recentemente, galera, eu tive conhecimento de que existem outros jogos em flash perdidos aí da Lacey. E hoje veremos aqui mais um deles, que no caso é o Lacey's Dinner. Esse jogo em questão foi supostamente lançado no ano de 2007 e neste exato momento veremos aqui um final perturbador descoberto aí por um indivíduo chamado Ghost Tundra, que também postou um outro vídeo lá do jogo da Lacey no canal dele. Esse vídeo em questão está sendo disponibilizado exclusivamente para vocês membros do canal, porque futuramente eu pretendo fazer um vídeo aqui mais detalhado a respeito de todos os jogos da Lacey. Então o que vocês estão prestes a ver aqui se tratam das minhas primeiras reações aí a esse final bizarro deste game perdido. E obviamente que eu não posso deixar de agradecer vocês aí por terem se tornado um membro deste canalzinho maravilhoso aqui, tá bom? Então, sem mais enrolação, bora partir aqui direto pro que interessa. Muito que bem, já estamos aqui com o vídeo aberto e começamos logo de cara com um aviso aqui, tá? Vamos dar uma lida nele. Este vídeo contém tópicos pesados e é somente recomendado para pessoas adultas, né? Veja por sua conta e risco, contém suicídio, drogas, gore e luzes piscantes. A gente já sabe que vai ter coisa boa pela frente, né? Bom, como vocês já sabem, né? Os jogos da Lacey possuem um tema pesado aí por trás deles, né? E aparentemente essa aqui não vai ser diferente. Então, vamos ver o que vai acontecer nesse jogo perdido em flash aqui de 2007. Vambora. Tá. Bom, vai passar o aviso normal. Parece que ela está escrevendo num bloco de nota ali alguma coisa. Deixa eu aumentar um pouquinho. Vamos ler os diálogos aqui, eu vou pausando pra ler junto com vocês, tá bom? E aí, rapaziada, hoje eu queria mostrar um final secreto bizarro que encontrei em um desses velhos jogos em flash da Lacey. Eu gostei dos dois ponto e vírgula lá, tá simulando basicamente um vídeo antigo isso aqui, né? Parece um vídeo de 2006, tá ligado? Até a fonte é igual. Tá, carregando. Eu encontrei isso num velho... num site onde arquiva jogos velhos em flash e me senti nostálgico porque eu joguei tanto os jogos da Lacey na minha infância, mas eu acabei me deparando com um final que eu nunca vi. Bom, tá, vamos lá então. Bela tela de título, né? No caso dá pra ver que a Lacey ela ainda tá meio debilitada, assim, com umas olheiras meio machucada, mas pelo menos ela tá servindo o almoço. Vamos, é a hora de mussar, tá ligado? Tá servindo aí uma macarronada com... com aquelas... Eu esqueci o nome das bolinhas de carne, velho. Qual que é o nome das malditas das bolinhas de carne agora, velho? Putz, almôndega. Nossa, como que eu esqueci o nome almôndega? Eu não tô bem não, velho. E um arroz com feijão e salada ali embaixo. Vamos retomar aqui. Você vai ver. Vamos começar. Ó a música. Tá, vamos ler isso aqui. Lacey está prestes a abrir o seu novo restaurante, né? O seu novo jantar. Porém, ela precisará da sua ajuda para, enfim, se manter em dia lá com os clientes com fome, né? No caso, alimentar todos os clientes. Como jogar? Adicione os itens corretos que a Lacey pede no pote principal. Quando você terminar, é hora de servir os clientes. Porém, não demore muito. Você sabe como as pessoas ficam quando estão com fome. Então, eu já imagino que o pessoal vai ficar com fome e não vai acontecer coisa boa daqui pra frente, né? Vamos ver. Gostei da música, inclusive. Bem bacana. Essa colherzinha aí, velho, de pau, mano. Eu deveria ter deixado... Tá, ok. É porque os diálogos passam rápido aqui. Clique na Lacey para as instruções, tá? Dá pra ver que as comidas são meio... Não sei, tá meio bizarro. Parece que o traçado tá diferente. As comidas parecem mais realistas do que a própria Lacey, mas enfim. Bom, por enquanto normal. Só um jogo de cozinhar. Mas você notou aquele timer lá em cima? Timer que tá... deve estar aparecendo aqui em cima de mim agora, né? Ele te dá muito mais tempo do que você precisa. Tá? Vamos acelerar e mostrar o que acontece quando você acaba o tempo. Tá, então pelo visto ele dá muito mais tempo do que você... Você não está pronto pra isso, dia 1. Então ele vai acelerar o tempo pra mostrar o que que acontece. Como eu adivinhei, né? Como eu chutei lá no começo que ia acontecer alguma coisa se o tempo estivesse acabando. Tá, arroz branco. Arrasta pra lá.
Nossa, até os efeitos sonoros. Parece, não parece muito aqueles jogos em flash lá da Frozen, mano? Muito, muito bizarro, velho. Ervilha. Bota a ervilha lá. Tá. Tá, salsicha. Salsicha fatiadinha, bonita. Que comida que ela vai fazer? Queijo gratinado, beleza. Cream milk, seria creme de leite, né? Oh. Tá, ela tá dando umas piscadas. Tá, galinha. Tá, já colocou em cima. Ketchup. Ixi. Bugou o jogo. Corra, acelere. Acelera. Não, não bota, não bota. Deixa aí essa merda. Ixi, virou a Sayori, gente. Virou a Sayori. Nossa senhora. Tá, estrogonofe com arroz. Com arroz assado? Acho que é assim. Arroz, não tem como ser assar o arroz, né? Bom, então, eu consegui no último segundo. Bom trabalho, eu terminei os pratos a tempo para os customers. Tá escrito até errado, seria customers, né? Mas tá customers, que é os clientes. Agora é a hora de servir o delicioso prato da Lacey, né? Instruções, leve os pratos para cada cliente quando eles pedirem a comida. Tá, beleza. Nossa, olha essa lista toda acabada, mano. Tá acabada, arruma o cabelo. Dá uma penteada no cabelo, pelo menos, mano. Ih, ó o véio aí, a moça. Se você conseguir não acabar o tempo a qualquer ponto, o jogo só joga normalmente enquanto você vai servir os clientes. Nossa, esse véio já morreu e nem sabe, filho. Ah, é o mesmo prato pra todo mundo? Eu vou pegar o final normal. Você precisa fazer a mesma coisa por 3 dias, tá? Tá um fly o restaurante da mina, tá? Lotado de cliente, filho. Nossa, esse aí, esse moço tá meio bolado, né? Todo mundo parece meio acabado nos jogos da Lacey, né? Tá todo mundo cansado, coleira, não dorme há 5 dias, só trabalha, filho. Tá parecendo alguém que eu conheço. Hã? Qual é, velho? É, ótimo, você satisfez todos os clientes e ganhou muito dinheiro. É hora da Lacey fechar o restaurante e descansar. Vejo você amanhã. Não é fácil assim você realmente fazer negócio, né? Os próximos 3 dias só fazem receitas diferentes, então eu vou pular... Nossa, tá até cortado, tipo, pra simular que o vídeo é em 4x3, tá ligado? Vou acelerar para o final, para que eu possa começar a te mostrar a rota alternativa. Ele vai mostrar primeiro o final normal desse jogo, né? Você conseguiu. O Lacey's Dinner. Dinner, eu acho que eu falei uma parada errada. Dinner seria restaurante com um N só, né? Dinner com 2 N's, que é jantar, né? Mas enfim, o restaurante da Lacey é o melhor no mundo. Meus parabéns. 10 estrelas, seu restaurante. Ratatouille vai cozinhar amanhã aí. Agora vai mostrar o final alternativo, né? Vamos ver. Vamos agora acabar o tempo. Não leve ketchup. Não leve ketchup, diabo! Acabou. Ih, sumiu a mesa, filho. Acabou o restaurante. Acabou tudo. Tomara que aquele stalker maldito... Ai! Peraí, deixa eu voltar e ver o que, que é isso aqui. O que, que é isso aqui? Idiota, inútil, devagar, porra, falhou. 20... Peraí, tem uma data ali. 29/6/2006. 29 de junho. E tem uma cozinha, parece que é uma foto mesmo. Inclusive ali em cima tem uma foto de um cara segurando uma faca. Uma pessoa, né, segurando uma faca. Não sei... Nossa, essa bosta gritando. Tá. Tá ficando interessante isso aqui. Tá ficando interessante. Tá. Não tem cliente agora. Você demorou muito. Os clientes saíram fora. Oh, meu Deus. Jacan fica triste, hein? Oh, não. Acabou o tempo e seus clientes foram em outro lugar pra comer. Mas não... Não fique triste. Sempre tem amanhã. Ixi, Maria. Será que se você fizer isso nos 3 dias vai dar ruim? É isso? Porque são 3 dias, né? Tá, esse é o restaurante. Lacey. Agora virou um jogo hiperrealista. Isso é tudo que eu tenho. E os clientes estão com fome e não vão me perdoar. Não vamos dar uma brecha. Tá, agora tem um beco no meio de diadema. Se eu falhar, eu não vejo outra opção. Além de... Espero que... Eu espero que eu não tenha entendido certo. E já arrasta pra cima. Eu imagino que fosse isso.
É, isso não é para crianças, mas que diabos, eu vou pular para o segundo dia. Só fica pior daqui para frente. Meu Deus, gente. Meu Deus, isso tá muito bizarro. Tá, agora é morango. Fazer um bolinho. É, Leice, não é hoje. Não é hoje que você vai comer doce, fia. Não é hoje que você vai comer doce. Bolinho bolado, não é hoje, não. Faz o L! ST, apareceu ST ali embaixo. Meu Deus! Caraca, que bagulho feio! Muito feio! Falha. Tá, calma, apareceu muita coisa. Vou precisar ir com calma aqui. Apareceu muita coisa. Pera aí. Lace, Lace, Lace. Figura 58. O que. Tá escrito alguma coisa. O que crescer significa? Vai e coloque. Me coloque no corredor da morte. Com uma corda e um garoto quebrado. Nossa, é. Tem alguma coisa com um rio que puxou meu corpo, pronunciou que eu morri. Tá, parece que tem algum diálogo. Eu não consigo ler direito, mas parece que alguma coisa relacionada a alguém que achou o corpo da Lacey no mar. No rio, sei lá. Tá, e aqui? Eu ainda estava. Eu ainda estava incomodado com. Caraca, tem uma pessoa ali! Meu Deus, eu não tinha visto! Ai, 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 deu um arrepio! Deu um arrepio, tem uma pessoa ali em cima, velho! Meu Deus! Tem uma pessoa olhando ali no céu, cara, que agonia, cara! Pera aí. Paranoia, diretamente o fato que eles usaram. Eles costumavam ensinar crianças com as suas pequenas mentiras bizarras, que eles passaram como uma verdade. Tem um diálogo muito bizarro ali em cima, que eu não tô entendendo o significado. Caraca, mano, ela tá tendo uns flash, os flashbacks do Vietnã. De novo, os clientes saíram fora. Tem mais um dia, velho. Oh, não. Você acabou seu tempo e. Por que esses bastardos não podem esperar 3 minutos pela porra da sua comida? É, aí a gente tem um acordo, né? Já esperou tanto, espera mais 3 minutos. Eu estou tentando o meu melhor e eu sempre estou acabando com dinheiro para sobreviver. Isso não é justo, não é justo, não é justo de maneira nenhuma. Meu Deus, eu odeio todos eles, eu os odeio. Nossa senhora, eu pausei bem no frame de ouro aqui, viu? Amanhã eu vou dar a eles algo para comer. Eles vão ver o que eles fizeram comigo. Nossa senhora. Nossa senhora, vai dar os pedaços, vai dar uns dedos, umas mãos. Certeza, filho. Caraca, eu não. Tem uma foto por. Ainda bem que tá borrado. Ainda bem que tá borrado isso aqui. Se tá no YouTube, é porque não tem problema. Mas tá borrado. Mas tem uma foto pornográfica ali embaixo. Tem uma barata. Tem alguma coisa que eu não tô identificando. Tem um moço com o olho caído. Parece eu quando peguei conjuntivite, meu olho ficou caidinho. Tive que fazer cirurgia pra voltar ao normal. Tem uma carreira de pó. Cocaína, tem uma camisinha usada e cigarro. E ali atrás na lousa tá escrito: acabe com tudo. Que porra é essa? Pedaço de cigarro. Que isso? Que isso? Esses momentos foram difíceis de esquecer porque eu estava. Eles estavam super colados. Que? Eu não tô entendendo esse diálogo, mas você tá falando que os pássaros não conseguiam tirar a fumaça, me manteve cinza para sempre. Mano, o que que tá acontecendo com esse jogo, gente? O que que tá acontecendo com esse jogo, mano? Tá, ela. A pele dela tá descascando, tá ligado? Tá muito estranha, velho. Barata morta. É muita coisa que tá escrita, deixa eu ver se eu consigo identificar aqui. Eles dominaram. Primeiro eles dominaram o teto do meu quarto. Mas então eles começaram a entrar em todo lugar. Insetos e não sei o que. Eu odeio barata. Eu odeio barata, velho. Eu odeio barata. Tá. Tá falando sobre a barata que dominou o quarto. Pornografia. Eu falei pra você. Mano. Mano, que merda é essa? Que merda é essa, velho?
Metafetamina. Ah, é metafetamina, não é cocaína, é metafetamina, velho. É Breaking Bad, mano. Só faltou aparecer o Walter de background ali de easter egg. Camisinha usada. Nossa, tem uns bagulhos escritos que eu não consigo ler, velho. Vou precisar dar umas manipuladas no Photoshop pra entender, mas isso eu vou deixar pra fazer no meu vídeo, velho. Mas parece que ele tá falando um pouco de cada um desses elementos que tá colocando no pote, né? Ah, isso é vidro quebrado! E esse moço aí, quem é? Esse moscou aí caído, Severo do caramba. O N? Que isso, mano? É o Lula em 77? Ai! Censurado por saúde pública. Problema de saúde pública. Ainda bem que censurou. Ainda bem que censurou. Pera aí, apareceu alguma coisa ali. Deixa eu voltar e ver o que apareceu, porque eu não sou otário, né? Eu não sou otário, eu vou voltar e ver essa bagaceira. É, bom trabalho, você terminou os pratos. É, ele é a mesma tela que a gente viu lá atrás, né? Pra arrastar o prato pros clientes. É, não é bem esse o prato que eu vou te ser. What the fuck? What the fuck? Que isso? Não, é, entrou no mundo da Coraline agora. A mina virou um rato seu correndo, que é isso? Ai, que nojo. Ai, camisinha usada me quebrou. É, estabelecimento fechado por violações sanitárias. É, se lascou, filho. Vigilância sanitária já chegou aqui, ó, batendo pau na mesa, filho. Essa é a lei? Você tá fumando um cigarrete? É, agora tá... Realmente tá fechado ali, pelo que a gente tá vendo, né? Ei, Lace. Você tá destruidaço, filho. Já não basta ter sido destruída literalmente no outro game, filho. Agora vai ser mais destruída ainda. É isso aí, então. Nossa, mano, ela tá toda maltratada. Coitada, velho. Tô ficando com dó real. É. Foi de... Eita, peste! Tá. Tá, eu não sei se eu quero voltar pra ver isso. Mas eu vou voltar. Eu vou voltar pra ver isso aqui. Tá. Tem uma pessoa aparentemente presa com arame na frente de um computador. Que merda. Pera aí. Ah, tá, ok, ok. É, menos mal. Eu achei que era coisa pior por um momento. Achei que era um braço decepado. É. Mas que porra é essa? Eu acho que esses jogos da Lace podem não ser inocentes como eles pareciam. Isso é traumatizante para qualquer criança que teria visto. É, eu que diga, né? Eu não sou nem criança, eu tô traumatizado. Se alguém conseguir encontrar mais esses sites com arquivos, me informe, porque foi difícil. A maioria deles estão perdidos. Peraí, o que apareceu ali? Cia, até mais. Acabou? Não, calma, que tinha mais uma. Tinha mais uma parada lá. Tinha mais uma parada lá, deixa eu voltar por um segundo. Tinha mais uma paradinha aqui, velho, peraí. Deixa eu ir frame a frame aqui pra nós ver. Eu estou no céu. Olha, minha consagrada. Se isso aí é o céu, velho, me joga de tobogã no inferno. Bom, galera, esse foi então Lace's Dinner, tá? Como vocês já devem saber, esse não é o último jogo aí da Lace que foi descoberto. No caso, temos mais um que a gente vai ver em outro vídeo aqui. E logo menos, podem esperar aí pelo meu vídeo completo a respeito dos jogos da Lace, que é um vídeo que eu quero muito fazer. Porque, cara, esses jogos escondem coisas muito bizarras, perturbadoras. Esse foi muito mais perturbador do que o primeiro game que eu já havia achado bem desconfortável, tá? Então, se vocês curtiram esse vídeo, novamente...
deixem um like aqui embaixo e muito obrigado de coração pra todos vocês que são membros aqui do canal, que estão passando na tela neste exato momento. Novamente, eu passei um pouco ausente nesses últimos dias. Eu tô um pouquinho cansado, eu não tô nos meus melhores períodos da cabeça, mas logo menos eu explico melhor pra vocês o porquê, tá bom? Mas no mais, galera, muito obrigado de coração pela força e aos poucos a gente vai voltando aos eixos aqui, tá bom? Gente, beijo bem forte pra vocês. Valeu, falou, até mais, é nóis e... uns pesadelos. Não joguem jogos Flash. Vocês vão se deparar com coisas bizarras tipo essa aqui. Tchau, falou!